Meu rei, como eu posso ajudá-lo? Será que... Ela está aí? Sim, meu rei. Avise-a que eu gostaria de sua companhia essa noite. Sim, senhor. Perdão, senhor. Não tem problema. O rei pediu para avisar... Eu ouvi. Obrigada. Será que... Será? Pois é, meu filho. Tudo sempre foi muito difícil para Davi. Desde o começo ele... Então, até quando terei que esperar pela minha esposa? Da sua vinha. Obrigada. Nervosa? Eu só não tô mais acostumada, é só isso. Sentir a minha falta tendo a Abizag na sua cama, não é? Me diz. Por que você me chamou aqui, Salomão? Porque eu achei que a gente pudesse se acertar. Mas pelo jeito... Não, fala a verdade. Você não me quer aqui. Amado, o que você tá falando? Sulamita. Esqueceu. Namã, eu já te pedi perdão. Eu não sei mais o que eu posso fazer pra gente tentar... Esquece. Por favor, não, não vai. Por favor. Por favor. Não vai. Não vai. Por que você me chamou aqui? Porque... Fala. Por favor, vamos olhar pra frente. Estamos nós dois aqui, juntos. A gente pode tentar... Se você não consegue falar, eu falo por você, Salomão. Você só me chamou aqui por causa do Roboão, não foi? Tá bom. Eu fico. Assim a gente finge que voltou a ser um casal de verdade.
Na mal, te chamei aqui porque eu queria tentar com que a gente voltasse a ser o que um dia nós já fomos. E sim, eu também queria muito que o nosso filho tivesse os pais juntos novamente. E que mal há nisso? Namá, por favor. Você escreveu pra ela. O quê? Você escreveu pra ela, Salomão. Eu li. Eu li todos os papiros que você fez. A Abzag tomou meu lugar na sua vida, não foi? Enquanto ninguém. Ninguém ocupou o seu espaço na minha vida. Agora você entende? E o que você queria que eu fizesse? Você foi embora. E você me trocou! Sinto muito. Eu também. Mamã. Sim. Quando você foi embora, eu me senti completamente sozinho. Mas Deus me deu a Abzag para me consolar. E agora eu sou o rei. E eu tenho responsabilidades para com Israel. Eu não posso. Chega, chega. Eu já entendi tudo. Você não vai falar nada? O que você quer que eu fale? Em qual parte da história vocês estão? Quando Davi foi aclamado rei em Hebrom. Você acha que ele tá entendendo tudo? Ele entenderia melhor se visse no pai os exemplos que tem aprendido.